Pausa para um cafezinho? Quem ama, cuida, né? Pessoal, o Cícero já colocou... Como que chama? Dobradiça. A dobradiça ali, naquela parte, que é o tampão de um dos baús. E vai colocar aqui desse lado. Ele tá fazendo ali uma... Aqui é uma cavilha? O assento da... O assento? Pra colocar... Então, pessoal, a primeira parte da tampa, a primeira tampa, né? Ficou assim. É, agora aqui vai ter que ter um puxador, né? Eu vou ter que colocar um puxador aqui, outro lá, que tá guardado ali. Aí depois de pronto vai então, ficar mas assim. Como vai ser? Porque aí vai a almofada. É, tem puxador embutido que você viu lá. Mas eu tô colocando essa tábua aqui, gente, por enquanto, porque futuramente quando eu encontrar uma madeira de acordo, mesmo a madeira que seja igual essa aqui, ó. Ó, nós temos dessa aqui ali guardada, só que eu não posso utilizar, porque é pro outro lado. Se eu utilizar ela aqui agora vai faltar. Então nós já temos a, ela já certinha. Aí por enquanto vai ficar essa. Mas como é só pra mim, Madalena, se a gente caprichar... A gente tá usando um material reciclado. É. Exatamente. Então, isso aqui mesmo é material reciclado. Então o que a gente tem em mãos a gente está usando. Como foi usado aqui, ó. Na pia. Só a... O tampo da pia que estava pronto. E a tampa do fogão. O resto Cícero refez. Refez de novo novamente, né? De novo, novamente, outra vez. É, outra vez. Isso mesmo. Não tem parafuso? Tem, parafuso pra de dentro. Agora que eu vou pegar dois roscos. Deixa eu ver. Não dá pra você ver não, porque é assim, ó. Não, eu tô vendo o buraquinho, mas como que põe ele agora? Ah, como é rosco sobreiro, pega um pequenininho só pra fixar essa peça de dentro pra embelezar. Ah. Essa de dentro não tem função nenhuma, não sei embelezar. Ó, eu ainda podia fazer uma coisa ainda. Poderia cortar aqui com o formão e encaixar essa peça dentro da madeira. Entendeu? Ah, mas tá bom, né? Não, não tá vai bom. Dar muita diferença, não? Não. Olha o parafuso aqui com rosca soberba. Um aqui. Entra meio desgueio, né? É. Ele entra meio de chanfro mesmo. Agora ali, ó. Poderia fazer até um furo com a furadeira primeiro, mas não dá, a ponta não vai lá. Bom, o importante é que fique prático. E bonito, né? Ficou bonito. Sim. Aí, ó. Pronto. Aí, agora erguela. Só fiar o dedo aqui e erguela. Erguela.
Ali não ficou assim o acabamento 100%, mas... É, baixa ela. E a gente baixa ela e esconde e a feiela. Até eu encontrar, quando eu encontrar uma madeira. É. Aqui atravessou, ó. Mas ele vai tirar aqui. Vai tirar? É, passa um... Aquela... Enxadeira? Enxadeira tem uma peça especial que eu uso, né? Mas pra sentar ficou 10. Meus amigos, essa cabeceira de cama, ela tá encaixada aqui. Se eu pegar um martelo, martelo mesmo, de ferro, para bater aqui, eu vou estragar a madeira. O que que eu fiz? Eu peguei esse martelo de borracha, que eu uso para assentar piso, e comecei a bater aqui, ó. Aí eu vi que realmente ele começa a descolar, porque eu preciso dessa madeira aqui, ó. E como eu não preciso mais da cabeceira, então eu vou usar. O que que eu fiz? Comecei a fazer isso, ó. Devagarzinho, ó. Ó lá. Ó. Tá vendo? Eu não amasso a madeira. Tiro a madeira inteira, porque eu preciso daquele pedaço sem estragar. Que eu e Madalena estamos reciclando o que a gente pode. Ó. Tá vendo? Sem pressa. Pronto! Agora, olha que trabalho bem feito, gente. Agora é só ir puxando aqui, ó. Gostei desses pauzinhos. Ó, gostou? Ó. Dá pra usar pra alguma coisa. Tá vendo, gente? Ó, pronto. Eu preciso dessa madeira. Pronto, ó lá. Dá até dó jogar fora isso daqui, ó. Muito bem feito o trabalho de quem fez. Faz mais ou menos uns 20, 23 anos, né, Madalena? Que a gente tem essa cama, né? É, mas uns 23 anos por aí. Agora vai servir, porque o que eu preciso é exatamente disso daqui, ó. Pra mim colocar no nosso sofá, baú sofá, sofá baú. Ok? Então, fica a dica. Deixa eu aproveitar que eu tô gravando. Deixa eu ver um negócio aqui. Ah lá, gente, ó. O que que a curiosidade faz, ó. Dá, dá pra usar aqui mesmo. Ah, que é isso? Olha lá, ó. Ainda bem que não pegou cupim, né? Porque se pega cupim, aí já era. Ah, essa aqui quebrou. Essa quebrou porque eu acho que a cola ainda estava vigorando. Porque ali não tá colado, não. Aqui acho que colaram. Mas, ó, dá para aproveitar essa madeira aqui, ó. Fazer arroz, feijão. Essa, né, bem? Quebrou, né? Ah, tava colado mesmo. Mas aí, ficou. A gente aproveita tudo aqui, viu? Porque é caro. Essa madeira aqui, esse tipo de pinos é muito caro. Se é que é pinos, mas deve ser pino sim. Hã? Então tá bom. É isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Ok?